Hoje tem Atlético e Cuiabá na Rádio de Minas, é campeonato brasileiro. Vamos até Cuiabraza. Alô, Cláudio Rezende, boa tarde. Boa tarde, Emerson Romano, aos nossos comentaristas, massa do Galo. Romano, 32 graus, na sombra, né? Na sombra. Medium, olha lá, Hugo Certo, tomando café da manhã. Não, não é Hugo, não. Mas ele já teve aqui. Já deu duas aquele vezes, estrago. Né? duas vezes. Uma mais cedo. Eu encontrei na segunda. O homem acorda cedo, dorme mais um pouco. Depois volta. Aqui em Cuiabá, 32 graus na sombra, 30% a umidade relativa do ar. Aí, Tatiaia, falando ao vivo, aqui do palco do jogo, né, do local da partida de Cuiabá, Arena Pantanal, hoje vai receber mais uma vez o Atlético. E na Arena Pantanal, que foi construída para a Copa do Mundo, o Atlético tem ótimas recordações. O Galo já jogou aqui. Três vezes, venceu duas, empatou uma, só que aquele empatou foi com gosto de título, porque o jogo foi para os pênaltis e o Flamengo perdeu para o Galo nos pênaltis. O Galo foi campeão da Supercopa nesse ano mesmo, na temporada de 2022. Contra o Cuiabá foi só um jogo, ano passado, numa arrancada do Hulk, o Paulão Caveirão tentou na disputa com o Hulk, o Hulk levou a melhor. Só rolou para o Nacho fazer o gol da vitória do Atlético. Hoje aqui a expectativa é de 10 a 15 mil torcedores. Por quê? O Cuiabá está colocando ingressos a partir de dez reais. Mas tem uma situação aqui que complica o jogo, porque a partida é 7 da noite, horário de Belo Horizonte. Aqui a gente tem uma hora a menos. Então o jogo vai começar às 6 da noite. Aqui é o horário que o povo está saindo, o pessoal está saindo ainda do serviço, do trabalho, e dificulta para a ida ao jogo. E como o Cuiabá não tem uma torcida grande, muito pelo contrário, é um time jovem de apenas 10 anos, então a expectativa é essa aí mesmo, mesmo com preço de 10 reais. Agora, o Galo. Como que vai o Galo para o jogo? Eu já vou rolar a bola para vocês. Por quê? O Hulk está fora, preservado fisicamente dessa partida. Titularíssimo capitão do time. Então, sem o Hulk, o Sasha vinha sendo o substituto dele. Também não veio, com Tendinite na coxa. Eu tô projetando que a possibilidade maior para ser o camisa 9, ali onde o Hulk joga, o centralizado, homem-referência do ataque, muito possivelmente vai ser o Vargas. E aí, abre uma vaga. De lado de campo. Porque o Zaratio deve ser confirmado. O Nátio Fernandes na armação. E aí fica uma vaga. Para mim, fica mais o Keno. Keno pode ser titular. Ele não vinha sendo titular aí nem contra o Flamengo, nem contra o Botafogo, mas pode ser o Keno, já estava por aqui. Ou pode pintar estreia. Quem sabe do Pavon. Pavon ou até o Pedrinho. É o Atlético. Projetado para hoje. Pavon, Pedrinho e Allan Kardec, que ontem no jantar eles tiveram que fazer, pagar aquela prenda, né? O jogador que chega, o restante do grupo, os caras têm que pagar a prenda. E eles não fugiram disso, não. Tiveram que fazer também aqui no jantar ontem.